Hoje também foi divulgada a estimativa do IBGE para a Safra Nacional de Cereais, Leguminosas e Oleaginosas. A previsão é de 204 e 300, mil, 300 mil toneladas, 5,9% maior do que em 2014. O arroz, o milho e a soja, que são os três principais produtos, representaram juntos quase 92% da estimativa da produção.